Com o apoio de uma equipe de enfermagem, o SESC Senat realizou uma parte da campanha Sustentabilidade no Transporte dentro do supermercado Rondon em Araçatuba. Com o intuito de mostrar como ser sustentável pode ser importante no dia a dia do trabalho. Ela tem como objetivo levar, né, educação e conscientização às empresas do transporte e à comunidade em geral através de ações para conservação do meio ambiente, responsabilidade social, com esse objetivo, né, de conscientizar sobre a importância de preservação do meio ambiente e da responsabilidade social. É uma grande mobilização urbana que busca levar especialistas ao encontro de motoristas e profissionais do transporte para falar da importância do setor ajudar o meio ambiente. É de fato conscientizar, né, educar e mostrar que é possível as empresas do transporte trabalharem de forma sustentável em toda a cadeia de transporte, cadeia logística, e a gente aproveita para conscientizar a população também, a comunidade em geral, sobre, né, comportamentos e atitudes para a preservação do meio ambiente, para a gente ter uma melhor responsabilidade social. A ação vai até o dia 11. As equipes estarão no grupo de escoteiros Dom Bosco, das 8 horas da manhã até ao meio-dia.